Salve, salve, galera. Eu sou o Igor Marques. Estou aqui na Skydive Boituva. E vou saltar agora com o Frank. Frank Augusto. E aí, Frank Augusto, beleza? Beleza, cara. Super animado, primeiro salto, vambora. E aí? Tranquilo mesmo? Tranquilo. Fica essa mão aí, vê se tá tremendo muito. Aqui, na frente. Tranquilo. Meu Deus, tá tranquilo muito não, hein? Deus, mãe, te amo. Ó, foi essa louca que me trouxe aqui, ó. Ah, então você que é a maluca que incentivou essa galera toda pra fazer salto de paraquedas? Não, a galera toda não, calma aí. Quer tirar o teu da reta, né? E aí, Frank, tá equipado aí com essa roupa de astronauta já? Tá tranquilo? Tá com paraquedas? Dá uma olhada no teu paraquedas. Ah, cara, teu paraquedas é massa, tem escrito aqui atrás, divirta-se. É isso que a gente vai fazer, né não? Vamos divertir, é isso aí, garoto. Vamos fazer que nem o Frank, vamos nos divertir, saltar de paraquedas. E você também? Ah, garoto, e aí, maluca? E aí, Frank, beleza? Beleza, é bom, bora! Uhul, é nóis! Isso aí, garoto! Thank you.
sensacional? Muito bom, demais. Qual foi a melhor parte? Qual foi a melhor parte? Top, cara, sensacional. A adrenalina vai a mil. Muito bom, não tem o que falar. É isso aí, meu irmão. Parabéns. Valeu, Igor. Ó, passa que nem o Frank. Vem que é massa adrenalina aí, galera. Saltando de paraquedas. Valeu. Vem com a gente. Valeu. Igor, sensacional, cara. Valeu, meu irmão. Só um minutinho, deixa eu dizer que vai.